Mastruz com leite é bom pra curar bronquite, água de coco para desidratação, chá de erva doce pra quem tem dor na barriga, chá de hortelã pra quem tá com má digestão, limão com mel dá uma boa caipirinha, calango aceso quem apaga é gavião. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. É no meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Sai a rodada e chamego de menina, só catuaba com amendoim. Na minha terra caveia com rapadura, quem bolou essa mistura deve estar de cuca ruim. Tomou palote e chupou caju com sal, vestiu a calcinha preta e foi dar cavalo de pau. Duas bandas tocando, chego com a minha bandinha, e no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Tem duas bandas tocando, É isso aí! chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Vai no meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. É, e eu entro mesmo, viu? Ei, que banda é essa que tá tocando aí? E não é a banda Filé Mignon? A banda de Amazã? Ah, então é boa! Simbora! Mastruz com leite é bom pra curar bronquite, água de coco para desidratação, chá de erva doce pra quem tem dor na barriga, chá de hortelã pra quem tá com má digestão, limão com mel dá uma boa caipirinha, calango aceso quem apaga é gavião. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, e no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. É no meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Sai a rodada e chamego de menina, só catuaba com amendoim. Mas minha terra caveia com rapadura, quem bolou essa mistura deve estar de cuca ruim. Tomou palote e chupou caju com sal, vestiu a calcinha preta e foi dar cavalo de pau. Duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. Tem duas bandas tocando, chego com minha bandinha, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio das duas bandas, no meio das duas bandas eu vou colocando a minha. No meio das duas bandas, no meio